Segundo dia de julgamento ontem, teve depoimento da Daiane, a ex-mulher do Bruno. Hoje a grande expectativa é o depoimento do próprio Bruno, né? Vamos ver agora como é que foram esses depoimentos, como é que foi o trabalho ontem. Já a gente fala ao vivo também lá de Contagem, na região metropolitana de Minas Gerais. Balançou. Bruno Fernandes deixou a penitenciária Nelson Hungria pouco depois das 8 da manhã. O helicóptero da Record registrou o momento em que ele era levado para a viatura do Comando de Operações Especiais. Em seguida, foi a vez de Jailson Alves de Oliveira, testemunha da acusação. Ele foi conduzido ao fórum no mesmo comboio do goleiro. Antes da sessão ser aberta, o assistente de acusação, Sidney Karpinski, conversou com a imprensa. Ele contou que fez uma proposta aos advogados de Bruno. Sidney teria negociado a confissão do goleiro. Quanto mais ele esclarecer, quanto mais ele nos puder dar quem foram os participantes, onde estaria, por quanto foi contratado o bola, qual seria, além do bola, se houve outro executor contratado, quanto ele pagou para isso, tudo isso seria valorado nessa confissão. Mas os advogados negaram qualquer tipo de acordo. Não tem confissão. Confissão é quem comete crime que confessa. A atual mulher de Bruno, Ingrid Calheiros, falou pela primeira vez sobre o julgamento. A dentista contou que encontrou com o jogador no último sábado e disse que confia na justiça. A expectativa é a melhor possível. A gente está muito confiante. Liga aqui, Ana. Muito seguro. O trabalho está sendo muito bem feito. Por volta das 9h20 da manhã, a juíza Marixa Fabiani deu início ao segundo dia de julgamento. O primeiro a depor foi João Batista Guimarães. A testemunha é amigo do ex-motorista de Bruno. Segundo consta nos autos, João ouviu Cleiton dizer que iria lavar a Land Rover do goleiro com diesel para retirar a mancha de sangue do carro. Por volta das 10 horas da manhã, o detento Jailson foi dispensado pela promotoria. Segundo as investigações, o preso teria ouvido uma confissão de Marcos Aparecido, o Bola, sobre o assassinato de Elisa Samúdio. A segunda testemunha a ser ouvida foi Célia Aparecida Rosa Salles. Ela foi arrolada pela defesa e é prima do goleiro Bruno. Célia contou que esteve no sítio com Elisa Samúdio e que teriam conversado muito. Mas a testemunha não soube dizer por que Bruninho foi deixado em uma rodovia à noite e nem por que Daiane estava lá. Em seguida, foi lida a carta precatória com o depoimento de Renata Garcia, assistente social que acompanhou o interrogatório de Jorge, primo do goleiro. Durante a tarde, uma movimentação dentro do fórum chamou a atenção da imprensa. Dona Sônia, mãe de Elisa Samúdio, passou mal e foi retirada do plenário.